Pronto. O que que tem de gordo pra ela comer? Comida. E água ruim. Água ruim, cocô, macho morto. Eca, né? Ela come tudo isso. E rabo de... Rabo de rato. Ela adora rabo de rato. Aí quando ela vai na nossa casa, ela leva doença pra gente. Então essa barata a gente não pode pegar na mão, tá bom? Tem que, ó, pôr ela pra correr, tem que matar mesmo essa barata, senão a gente fica doente. Ela é suja? Muito igual suja. Igual a muito suja. Igual a pombas, né? Então como vai funcionar a corrida? O que que faz essa barata correr? Primeiro, elas não gostam de luz, né? Barata vive no escuro, quer no esgoto, vai na nossa casa à noite. Elas estão aqui dentro, ó, se aquecendo. Estão aqui dentro, se aquecendo. Quando abre a gaveta, elas vão sair embaixo dessa luz. Ai, então elas vão correr pra esses tubinhos escuros, que não pode colocar na mão, tá bom? Eu entendi porque chama corrida de barata, porque elas não gostam da luz, então elas vão querer fugir da luz. Exatamente, então elas vão correr pra se esconder nesses tubinhos da bolsa. Eu vou pedir pra não encostar nos tubinhos, tá? Senão elas vão fugir e os estudantes vão morrer. Outra coisa que faz ela correr é o barulho. Pra elas gritarem, pra elas correrem, a gente tem que gritar. Não sei se vocês já perceberam isso, mas quando ela vai na nossa casa, a gente fica com medo, aí que elas correm mais. Então agora a gente tem que torcer, gritar bastante. Todo mundo pode chegar no barco. Vamos dividir as corredoras, que tem um portão de prego lá dentro. Agora eu vou fazer. Quem vai querer número 1? Ela. Eu. Dois. Eu. Três. Eu. Quatro. Eu, meu amigo. Ah, você tá querendo todas, hein? É o mesmo. Cinco? Cinco. Vamos contar até três e começar a gritar pra nossa barata. O número, né? Pode gritar, vai barata, o número, três, qualquer coisa. Mas tem que fazer barulho, tá bom? Só vou pedir de novo pra não encostar nos tubinhos, tá? Pode ficar baratinho, mas encosta. Então, ó, é um, é dois, é três e... Já! Nossa, gente, que animação, né? As crianças vão continuar dormindo. Pra vocês gritarem mais, vou soltar uma baratinha no chão, tá bom? Não, vamos fingir que tá cheio de barata aqui no museu. Eu acho que assim como...
meus amores, tudo bem? Gente, eu tô aqui na Casa Modernista, em São Paulo. E isso daqui é uma dica pra quem vai ser arquiteto. Que essa casa aqui é demais. Sensacional. Vou mostrar um pouco pra vocês da casa. Aqui é a parte de cima da casa. Gente, essa aqui é a casa. Então, gente, essa aqui é a casa. E eu achei muito legal a construção. Uma coisa que eu percebi é que tem bastante desses bidezinhos, assim. E eles são antigos, né? Da década de 40, alguma coisa assim. E eu achei muito legal. Aqui seria o quarto da mãe dele. Tem um filminho explicando como é e tudo mais. Tem mais um quarto ali, eu não sei o que que é. Mas tem mais isso daqui. Uma varandona gigante. Aqui tem mais um banheiro. Todos eles praticamente têm banheiro. Achei muito legal, interessante. Bom, isso aqui eu vou gravar embaixo pra vocês. Agora eu achei legal esse banheiro aqui. Thank you.
Bom dia, gente, tudo bem? Hoje começa o vlog da festa junina da Cinemateca. E eu vou gravar praticamente tudo pra vocês. Eu não sei se eu vou poder gravar lá, mas eu acho que sim. Vai ter touro mecânico, vai ter aquelas brincadeirinhas. Só que ela é muito grande, então tipo, vai ser sensacional. Vai ser até correr elegante. Aí eu vou mostrar pra vocês. Opa! Girou a câmera, que legal. Oi, querida! Tudo bem, linda? Opa! Virou a câmera! É, até que girou. Tá com a minha tia aqui. E a gente vai agora buscar o meu amigo Edberto. Vocês já conhecem do vídeo. E aí a gente vai almoçar no Sesc, que vocês também já conhecem, que tem um monte de vlog lá do Sesc. E depois a gente vai pra Cinemateca, começa às 2 horas e vai até às 10 horas da noite. Então vamos zoar muito, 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 muito. E eu gravo isso depois. E até depois, gente. Álbum de figurinhas oficial dos Jogos Rio 2016. Sucesso nas bancas. Tem esporte, tem panini, não perca. Tô aqui na festa, agora eu vou beber um quentão. Eu não sei se vocês vão conseguir ouvir direito, porque aqui tá muito cheio. Tô falando alto, até perto do microfone, pra ver se vocês conseguem escutar. Mas tá difícil o negócio aqui. Tá muito cheio, muito cheio. Isso aqui é só uma parte, tem a outra parte lá atrás. E tô tentando mostrar pra vocês como é que é aqui. Então, tipo... tá muito legal aqui, gente, sério, tá muito legal. Eu já tomei uma mistel, tomei uma coca, comi umas coisinhas aqui que tinha. E o olho já tá cagando.